criançada! Olá, leiturinha! Olá, tia Lê! Olá a todos! Olá, gente! Que legal! E hoje, leiturinha, a nossa história de hoje, ela é tão legal! É? É, sim! Mas antes da gente saber a história, vamos ouvir a nossa música? DJ, por favor! Vamos lá! Legal, gente! E a nossa história, a leiturinha, é a bota do bode. Tu já ouviu essa história? A bota do bode? Isso! Eu acho que eu já escutei música. Foi? Qual foi a música? Bota, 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 bota. E tu escutou essa música onde, leiturinha? Essa tu tá inventando, né? Ô, leiturinha! Vê como ela se empolga, gente. Ela se empolga de uma forma. Essa música não existe, tá, gente? Essa música, eu vou contar pra vocês que a leiturinha inventou. Né, dona leiturinha? Olha, lá no alto do morro eu vi muita coisa de bode. Porque ela se empolga. Ó, vê. Quando é música, ela se empolga de uma forma. Então, gente. A história é A Bota do Bode, de Mari França e Eliardo França. Vamos lá? Vamos lá. Ele é da França. Como? Eles vieram da França. Bem, eu não sei se eles vieram da França, né, leiturinha? Então vamos para nossa história? Vamos lá. O bode viu uma bota. Olha pro bode, gente, viu uma bota. Será que esse bode vai fazer? O bode colocou a bota em uma pata e ficou muito gozado. Imagina aí, leiturinha, vamos imaginar. O bode tem quantas patas? Tem quatro. Quatro patas. E ele encontrou quantas botas? Uma bota. Uma bota. Então ficou quantas botas, leiturinha, sem... Quantas patas sem bota? Ficou... 4 menos 1 dá 3. Leiturinha, muito bem, leiturinha. Ficou, gente, 3 patas sem a bota. Imagina mas aí. Mas não é o bode? E é o bode. E por que entrou agora as patas? Não entendi. A senhora disse que tinha 3 patas. Mulher. Mas 3 não é o patas sem a bota, leiturinha. Mas a senhora disse que só tinha um bode. Como é que entrou agora 3 patas? Daqui a pouco vai ter 2 galinhas. Ah, um peru. Ô, leiturinha, a pata do bode. Não é a pata animal. Ah, tá. Daqui a pouco. Essa leiturinha deixa a tia ler doida. Tem hora, minha gente. Não, então, ó. Uma bota numa pata e 3 patas sem botas. Eu tô ficando doida de tanta pata, bota, bode. Eu tô ficando doida aqui. Pois é. O bode deu a bota para o rato. Pronto, olha o... lá vem rato de novo. O rato de novo? É porque leiturinha não gosta de rato. Mas eu já disse a ela que o bichinho do rato nas histórias não faz mal a ninguém. Agora na vida real, né, leiturinha? A gente tem que ter cuidado com ele. Tá não certo. É isso? Aí já temos agora um bode, uma bota, 3 patas e um rato. Ah, entendi. O bode... Ó, ele deu a bota pra quem? Pra quem? Eu tô perdida. Ele pro rato, leiturinha. E o rato, quando entrou dentro da bota, o que aconteceu com ele? Ele achou um pato. Ele sumiu, leiturinha. Ah, tá. Porque a bota é grande e o rato, ele é o quê? É pequeno. Pequeno, quando ele entrou, só ficou aparecendo o rabo dele de fora. Somente. Mas aí ele percebeu que aquela bota não servia pra ele. Sim ou não? Eu acho que não. É, pois é.
O rato deu a bota para o galo. Pronto. Ó, na história já vai aparecendo quantos animais? Eu já tem bode, bota, pata, rato, gato. Não, rata. Leiturinha, ó, o bode, o rato e agora o galo. E as três patas? A pata é a pata do bode, Leiturinha. Ah, tá. Gente, vocês estão entendendo a história, porque Leiturinha não tá entendendo a história. Então, o galo não conseguiu andar com a bota. Ó, o galo entrou todinho dentro da bota, as duas patas... Ai, gente! Tu me acabou de rir, Kelly! Mas vê só! Gente, essa Leiturinha tá um caso sério hoje. Ela tá um caso sério. Então, ó, o galo entrou dentro da bota e não conseguiu andar. Será que ele vai fazer com a bota? Vai dar pra outro bicho aí, vai me endoidar mais ainda. Isso mesmo. O galo deu a bota para o gato. Olha aí. Pois é. E o gato falou, a bota é uma casa boa. Aí o galo olhou, uma casa? A bota? A bota pode ser uma casa, Leiturinha. Quem foi que olhou? Quem olhou? Quem falou, Leiturinha? E quem foi que falou? O galo falou pro gato, Leiturinha. O galo falou pro gato que era uma casa. Sim. Aí o galo disse assim, uma casa? Pode uma bota ser uma casa? Pode ou não pode? É, pode ser, Dani. Eu tô perdida mesmo. Tu se perdeu totalmente. Eu tô nas patas do bode, é o gato que tu ainda um tá rato. Na pata do bode? Tia Leza tá chegando no final da história e tu tá na pata ainda do bode? É porque as patas ficou sem casa. Não, Leiturinha. Olha só, gente. Aí, quando o gato disse que a bota seria uma casa boa, nesse momento... apareceu a gata. Pronto, agora completou. A gata é o quê, Leiturinha? A gata é a gata. A gata não é a mulher do gato, Leiturinha. Ah, é a mulher do gato. Então? E o galo? O galo já passou na história. E o rato? Também passou pela história. E o bode? Passou pela história. E agora tá a gata e o gato. E a bota? Aí a gata falou, preste atenção, a gata falou, uma casa para os nossos filhotes. Você entendeu agora? Sim ou não? Não, ela não entendeu. Ela não entendeu. Quando ela disse assim a tia Lê, é porque ela não entendeu. Criançada, olha só, preste atenção, Leiturinha. O bode achou uma bota, certo? Ele colocou a pata dentro da bota. Sim. Mas ele não gostou, porque ele ficou muito engraçado. Ele foi e deu a bota pro rato. Entendeu? Entendeu. O rato, quando entrou dentro da bota, sumiu. Só ficou aparecendo o rabo dele, porque a bota era muito grande. Aí o rato deu pra o galo. Entendeu? O galo também não gostou da bota, porque também não deu nele. Sim. Certo? Sim. Pronto. Então, o galo deu para o gato a bota, Leiturinha. O gato disse que a bota seria uma boa casa. Nesse momento, apareceu a dona gata, a mulher do gato. Sim. E disse que a bota seria uma casa boa para os seus... filhotes, ou seus filhinhos. Entendeu agora a história? Sim. E todos ficaram felizes. Menos as três patas. Não tem as três patas, criança. E a dona gata e o gato e seus filhos ficaram morando dentro da bota. E todos foram felizes. E a história termina e não tem pata. E as patas? A pata é a pata do bode.
Certo, criançada? É porque a leiturinha tá achando que é uma pata, aquele animal, tá certo? Mas não é. É só as patinhas do bode. E a nossa história, leiturinha... Leiturinha? A nossa história chegou ao fim. E leiturinha ainda tá meio confusa com essa história da pata, do bode, do galo, tá, gente? A pata do bode, e a gente deixa pra vocês aquele beijo bem gostoso. Com sabor de quê? Da bota. De bota? O quê? O beijo? O beijo? É com sabor de bota. Ah, não! Não, é com sabor de chocolate! Sim, leiturinha! É porque eu tava pensando nas patas. Aquele beijo com sabor de chocolate bem gostoso, tá certo, né? Isso, leiturinha? Eita, então, ó, um beijo e tchau, criançada! Com a bota das patas.